Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, eu ia fazer uma filmagem aqui nesse local, eu estou dentro do local, certo? Mas eu resolvi estar deixando a filmagem pra lá, porque, cara, me partiu o coração de ver aqui a situação desses animais aqui no local, tá? Pra quem conhece aqui, o lugar é pancada, sem dúvida. Mas olha isso, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. E olha esse cachorrinho, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, minha vontade é de levar ele, cara. O problema é que eu perdi o meu cachorro. Eu perdi o meu cachorro Valentine há pouco tempo, né, com uma doença. Fiz de tudo. Cara, o rim dele foi não aguentou, parou. E dizem que no terreno fica ali a doença, né? Tem que esperar pelo menos, acho que dois ou três anos. Cara, mas minha vontade é de estar levando ele. A mãe dele tá aqui, ó. Mas são muitos animais aqui, ó. Vocês conhecem aqui o local, certo? Fico muito feliz com as pessoas que estão ajudando aí, quem ajuda aqui, ó, colocando colchão, colocando comida, ração, água, mas infelizmente, cara, são cachorros doentes aqui no local, cara, que eu não sei o que dizer pra vocês, muito triste, tô desistindo de fazer a filmagem aqui e vou partir pra outro lugar, pessoal, porque, cara, não dá. Olha isso, ó. Olha que coisa mais linda aqui, ó. Hã? Vem cá, vem menininho. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada. Deixa eu acender outra lanterna aqui. Vem cá. Quem tá com a chão, mamãe ciumenta? Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada. Ó. Ah, tá aqui, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha que lindo, ó. Coqueirinha. A mãe dele com ciúme ali, ó. É louco. Estão todos eles aqui, ó. Olha isso, ó. Ah, moleque, olha o tamanho desse aqui, ó. Ah, molequinho. Olha o jeitinho, ele fica can. Olha lá, conversa. Quer ir pro chão, né? Vai lá com a sua mamãe, vai. Deixa eu pôr aí com jeito. Olha aqui, olha isso. Ele cabe dentro do pote de comida. Olha aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ó. Certo? São muitos animais aqui. Gato, cachorro. Agora aqui vai partir o coração de vocês de uma forma. Cara, vai partir o coração de vocês. Porque aqui tá... Olha ali, ó. Olha isso aqui, ó. Olha a situação. Ele mal respira. Vivo, tá? O jogo tá morto, não, mas praticamente, ó. Falo pra vocês, cara, não é legal. Então, tô encerrando a filmagem aqui, ok, pessoal? Tá? Cadê o pequenininho? Vem? Vem cá, menininho. Vem cá. Ah, voquilinha. Difícil, hein? Vem! Você que gostou, né, grandão? Você que gostou, né? Vem cá, rapaz. Olha aí, pessoal, dá uma olhada. Eles gostam de ficar com o deadline, né? Ó! Oh! Cadê esse menininho? Vem cá. Vem cá de novo. Vem cá que eu tô indo embora. Aqui um oi pro pessoal. Manda um oi pro pessoal aí, ó. Ah, boquelinha. Vai pro chão, vai. Vai lá no chão. Vai lá, tchau. É isso aí, pessoal. Partiu pro outro lugar. Eu não tenho condições de gravar aqui, não tem. Não dá, cara. Parte o coração mesmo.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, como vocês podem ver aí, tá? Ok? Cara, pra quem conhece aqui, lugar pancada, certo? Aqui é a cabana do medo. Bom, pessoal, vocês sabem que o lugar é pancada, certo? Pra quem tá chegando no canal agora, não esqueça de deixar o joinha, fortaleça compartilhando aí o vídeo, ajuda bastante, ok, pessoal? Até porque tá precisando mesmo, certo? E é isso, vamos cair pra dentro aqui do local, certo? Aqui há muito tempo atrás, aqui nesse lugar, tiveram pessoas que vieram acampar aqui, certo? Mas tô falando há muito tempo mesmo, pessoal, o lugar é bem antigo, certo? Pum, cara, tem muitos bichos voando aqui. O lugar é antigo e eles acabaram se confrontando com uma pessoa e deu uns problemas em relação eles não terem conhecido. E, cara, aconteceram muitas coisas aí, sabe? E não é fácil, vocês já viram aí, certo? O local aqui já foi mais de uma vez, cara, que foi demonstrado aqui a presença do sobrenatural aqui no lugar, certo? E eu vou estar caindo pra dentro mais uma vez. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Explicar pra vocês, pessoal, ali do lado tem uma cocheira, certo? Ó. Deixa eu ver se tá focando legal aí. Tem uma cocheira, tem uma... Como fosse uma cocheira, algo do tipo assim. Apesar que o mato tá meio baixo aqui, acho que dá pra até chegar lá, pessoal. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou direto aqui no local, certo? Eu peço licença aqui do local. Opa! Eu não sei, pessoal, se foi só os meus ouvidos, certo? Mas eu escutei um barulho um pouquinho diferenciado aqui, certo? Que foi um pouco estranho a forma que eu acabei escutando ali, tá? Aqui, ó, certo? Exatamente aqui. Já havia um colchão, certo? Foi onde eu acabei me machucando aqui, pessoal. Esse colchão tava aqui, ó. Pra quem lembra aqui do local, recorda, sabe, cara, que não foi fácil, certo? Quando eu acabei caindo aqui, ó, voou a câmera, me ralei todo. Fui me arrastando até a janela ali. Foi quando eu abri o meu joelho. Cara, não foi legal, certo? Esse colchão veio a queimar aqui, ó. Chegou a fazer um formato de um corpo aqui em cima dele. Foi impressionante. Olha isso, como que tá o mato aqui, ó. Dá pra escutar bichos andando aqui, ó. Cara, não é legal. É sinistro aqui, hein. Cara, é impossível de passar aqui pra querer mostrar pra vocês, pessoal, porque não é legal, entendeu? Olha isso, ó. Pra mim querer dar uma volta aqui na casa e mostrar pra vocês, fica complicado, tá? Eu não piso aqui, eu evito pisar aqui, não sei se vocês já perceberam nas gravações,
certo? É como se fosse um túmulo, algo do tipo, sabe? É um sarcófago aqui no local, que eu acredito, certo? Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal, não foi fácil, que eu já passei aqui nesse local, certo? O meu ouvido veio ficar meio fechado, não entendi, como se estivesse descendo pra praia, litoral, certo? E eu escutei algo de um... fez alguma coisa desse tipo, certo? Mas eu também não posso descartar que tem uma estrada que passa aí, não é frequente os carros que passam aqui, né? Mas escutei isso, ó. Hop, hop. Funciona novamente a câmera na mão aqui. Olha isso, isso aqui já veio abaixo, cara, comigo gravando aqui no local. Escuta. Rapaz, vocês escutaram isso? Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo nesse momento. Olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Olha isso aqui, ó. Rapaz, impressionante. Eu sei que voz estás me ouvindo. E que já existe um sentimento aqui. Algo no passado. Algo do tipo. O porquê voz ainda está preso aqui nesse local? Meu corpo começou a doer um pouco, tá, pessoal? Comecei a ter uns sentimentos aqui de dores no corpo. E eu escutei algo. Cara, e essa janela abrindo ali, ó. Você tá louco. Opa, cara, dá uma olhada nisso. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Opa. Opa. Rapaz, cara, olha isso, pessoal. Cara, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Rapaz, olha isso.
Olha isso, cara. Opa, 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 opa! Rapaz, escuta, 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 escuta! Olha isso! Olha isso, cara! Opa! Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou pegar o tripé que tá aqui no carro. Opa! Olha isso! Olha isso, cara! Impressionante! Rapaz! É isso. Opa. Meu nome é Ulisses Dezolai. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Se comunique comigo nesse momento. Cara, olha isso! Opa, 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 opa! E olha aquilo! Olha isso, vocês terem uma ideia! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso! Cara, é impressionante! É impressionante! Se comunique mentalmente comigo aqui.
nada nisso, pessoal. Impressionante, pessoal. É isso, vou estar finalizando aqui. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Olha lá, olha lá. Vou desligar a lanterna aqui para vocês verem. We'll be right back.